Fala galera, e aí? Novidades quentíssimas do mundo de Valorant foram anunciadas hoje no Twitter Junto com uma gameplay da nova agente, a Reyna Ela é mexicana E cá pra nós, ela me lembrou muito, muito, muito a Psylocke do X-Men Não tem como não dizer que isso aqui tem referência da Psylocke tá... Sabe, tem umas paradas que estão muito lembrando realmente a Psylocke e temos também spoilers das habilidades dela tacando tiro em todo mundo e novo mapa e, na parede. Se você tá chegando de paraquedas aí e não tá inscrito ainda, se inscreve para dar aquela força pro brother. E vamos pro vídeo. Vamos lá! Esses são não, os né? inimigos, <laughs> vai ser fácil, Módora me dê seu boa. coração. Vamos assistir Eles primeiro, depois temer. a gente faz uma análisezinha. Mais, mais. Olha oh, o esse mapa aí aparenta ser um mapa de treinamento, todos mortos e eu com Antes fome. de ficar todo destruído daquele jeito que estava. Desafia los limites. Certo, voltando para a gente falar aqui pausadamente sobre ela, já foi falado que ela vai se valer das habilidades para conseguir mais abates durante a partida. Né? Então ela tem características bem agressivas, talvez particularmente semelhante a Raze, que é um personagem muito agressivo, assim como eu já falei no vídeo que eu comento sobre todos os personagens e habilidades. Cardzinho aí em cima. O que que acontece? Quando o jogador consegue uma eliminação com ela, quando você consegue um frag com a reina, aparece um orbe. Os inimigos? E vou mostrar aqui pra vocês agora ah, que ela faz, faz isso aqui, ó. Me dê seu é. coração. Me dê seu coração e ela puxa um orb que aparece no corpo do Cypher ali, ó. Deixa eu ver se eu consigo o frame certo aqui, ó. Antes de eu pegar. Ali ó. Aparece um orbzinho que até então não, não existia no jogo. O único orb que existia no jogo era. O da ult, certo? Com esse orb, ela pode coletar ele em 3 segundos. Ela tem 3 segundos para coletar esse orb. Coletando isso, ela pode se curar automaticamente. Ou outro bônus aí de coleta de orb pode ser a chance de não tomar dano por um tempo, um período de tempo limitado, certo? Então ela vai tipo se curar ou ficar invisível por um tempo determinado. Em situações que tá aparecendo uma galera, vai ser mais útil você ficar invisível e correr para esperar a assistência do time. Em uma situação que você tá dominando a parada, você se cura para recuperar o life que o cara tirou acertando umas balas em você. Quando isso tá combinado com a ultimate dela, a, perso a personagem se torna invisível. Já tá toda dublada em português. E, véi, eu particularmente gostei muito do visual dela. E esse estilo remer. agressivo aí, pra mim, é mais, perfeito. Mais. Tem uns detalhezinhos ali, a personagem tava muito Mergulho vermelha. Em Mergulho em trevas. Isso pode ter sido tipo uma flash. Essa parada do olho pode ter sido tipo uma flash. para cegar. Não sei. Ou para deixar vulnerável, ou mais exposto, quem está aqui na área próxima. Talvez. Não se sabe. Não sabemos ainda com detalhes... Todas as habilidades dela mais traremos aí no canal assim que soubermos. Tá? O dia do lançamento é terça-feira. Teremos uma live especial no dia do lançamento. Colem aí, que vai ser só sucesso. E a produtora, desde o anúncio, desde sempre, a Riot Games deixou claro que daria muito valor e preferência à questão regional do Valorant, certo? O Brasil tem uma tradição muito grande em games de FPS e. É, isso foi explorado em termos de ponto estratégico para que as pessoas se sentissem representadas e identificadas ali para facilitar o crescimento do game no cenário nacional. E velho, super aprovado, super aprovado, me diverti horrores jogando beta. É óbvio que a diversão fica muito maior quando você tá jogando com amigos do que com pessoas aleatórias, mas o Valorant tá muito bacana. Ele pegou o melhor de vários mundos aí de FPS, o melhor do CS, o melhor do Overwatch, o melhor do Rainbow Six e sabe, fez um mix aí. Com um tempero novo. Então eu acho que tem tudo para dar certo, tem tudo para crescer no cenário nacional, no cenário competitivo, inclusive. E é isso. Expectativa tá em alta. Né? Terça-feira vai rolar. E eu com fome. E eu com fome. Então ela se alimenta do, das, dos frags aí, alguma coisa assim, não sei. Mas. Estamos no aguardo. Espero vocês na live de terça. É nóis.